O prefeito de Uruburetama, Arthur Neri, está em coma induzido desde o dia 10 de maio, às 15 horas e 51 minutos, após sofrer infarto, ser contaminado pelo coronavírus e ter infecção hospitalar. Ou seja, está afastado de suas funções há 44 dias. Mesmo assim, continua baixando o decreto como se estivesse na prefeitura. Relação dos pacientes do Hospital da Unimed, em Fortaleza, mostra nome do prefeito Arthur Neri. O Ministério Público do Estado do Ceará deve adotar imediatamente as medidas para punir o responsável por essa irregularidade. Tudo indica que é o vereador Alexandre Neri, filho do gestor municipal. A Câmara de Uruburetama convocou sessão extraordinária para hoje, dia 23, para declarar vacância do cargo de prefeito e empossar o presidente do Poder Legislativo interinamente. Não há vice-prefeito do município. Agora, o Ministério Público do Estado do Ceará deve abrir rigorosamente investigação contra o vereador Alexandre Neri, filho de Arthur, por improbidade e até formação de quadrilha. Ele é apontado como quem estaria despachando os documentos com o nome do pai. Arthur Neri está entubado no Hospital da Unimed em Fortaleza. Seu filho, o vereador Alexandre Neri, ao que tudo indica, vem administrando com decretos sem assinatura do prefeito.